Lavadora Electrolux, tubo de limpeza 8 kg, modelo LM08. Centrifugando na carga. Ela tá desbalanceada assim por causa que ela tá com as molas quebradas. Se eu encontrar um paninho aqui, eu vou limpar ela. Querida guerreira, viu? Eu acho que ela é de 2002. Eu acho que é. Ela só tá se fugando, ela não lava nem enxágua, ela só se enfuga. E ela funciona aberta.
relíquia dessa. Parabéns quem tem essa máquina, viu? Tira a velocidade. Daqui a pouco ela aumenta a velocidade para fazer o freio caterca. Gente, ela é tipo uma irmã da LT12, na minha opinião, só que bem mais velha. Parece que essa versão é da versão que tem a mecânica mista.